Boa tarde a todos. Boa tarde. Mas eu queria agradecer primeiramente ao senador por ele ser tão generoso assim de abrir um evento para que pessoas saibam sobre o que era a AME e sobre o medicamento. E também agradeço a todos que estão à mesa. Meu nome é Laísa Poliano, mais conhecida como Laís Guerreira. Tenho 12 anos e sou acometida da doença AME, atrofia muscular espinhal, tipo 3. A mais ou menos agressiva. Todos os dias eu estou morrendo pouco. Todos os dias meus amigos estão morrendo pouco. Neste segundo estou morrendo. Então muitas pessoas não abrem os olhos para isso. Isso que é o triste, porque 50% muitas pessoas não conhecem a doença e não abrem os olhos. E os outros 50% é outras pessoas que conhecem a doença e se colocam no lugar do outro. Eu passo muitos dias pensando e peço a Deus para que abençoe, que o Ministério da Saúde coloque no SUS a medicação e que se coloque no lugar da gente, porque é muito ruim saber que a gente está morrendo todos os dias. Deixa eu respirar para não chorar. Pode chorar, Larissa. Laísa. Pois é. Eu passei a tomar o medicamento 2 vezes. Só que tiraram isso de mim. O desembargador Rubens Canuta fez o favor de tirar essa minha esperança. No dia 30 de abril, eu vivi novamente. Eu nasci. Só que ele não se colocou no meu lugar e tirou. E muita gente não fazem isso. Eles acham que isso é uma besteira. Imaginaram você morrer todos os dias, perder um pouco da sua respiração, perder seus movimentos. Mas ninguém pensa nisso, só pensa em si mesmo. Muita gente não tem noção do que está acontecendo. Mas eu só peço a Deus que me abençoe, abençoe a todos, para que as pessoas continuem tendo esse coração bom, como todas as pessoas estão tendo até agora. Esse medicamento, precisamos dele. A gente está morrendo, só que ninguém abre os olhos para isso. Todo mundo acha que isso é besteira. O que custa liberar nossa medicação no SUS? O que custa isso? Muita gente não tem possibilidade de colocar na justiça porque não conseguem sair de casa. Só que ninguém pensa nisso. Meu Deus do céu, por que essas coisas acontecem com a gente? Nós somos só anjos, somos pessoas normais. Só temos a cadeira de rodas. O que custa nos ajudar? Essa pergunta que está sempre na boca da gente, que está sempre nas nossas cabeças.